this feeling. Everybody's searching for happiness. Yeah, Jaja gave me one angel who cares about me. That's why I give thanks and praises to the Almighty. Oh, every day I pray, I pray, I pray. Jah bring conscience to the people. Put it in your heart like a blazing fire. Hey, working, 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 working. Pessoal, tá chegando aí? Né? Tem já pedidos de música aí? Então, a gente tava morrendo de saudade aqui de ver os caras. E no YouTube parece que não tá rolando, hein, galera? Verdade. Tá tendo, a gente tá fazendo uma primeira experiência. E a Jess também aí, que tá o pessoal dando uma força aqui na produção. E a gente fazendo essas experiências aqui. Mas espero que vocês estejam curtindo aí, tá? Então, algum pedido de música aí, Paty? Eu não tô conseguindo ler. Dias lindos. A gente tem que ficar em casa. É. Vamos curtir em casa, né? Mas sempre conectados. Tamo junto! Céu abriu, raio de sol brilhou, o reggae parou, outro verão, que rolou a paixão, esse verão eu quero muito mais, foi no outro verão, eu e você é o som de Bob Marley. O céu abriu, meu amor. Celular pedindo licença pra esquentar. Pedindo licença pra esquentar. Vai, vai na mercê. Vai, ai. Faz tanto tempo, mas eu não esqueço. Tantos momentos ainda me lembro. Tanto tempo, mas eu não esqueço. Tantos momentos ainda me lembro. Foi no outro verão, que rolou a paixão. Esse verão eu quero muito mais. Foi no outro verão. Eu e você é o som de Bob Marley. No rádio tocou, satisfy my soul. Sound system tocou, satisfy my soul. No rádio tocou, satisfy. Reggae music. Pessoal, a gente também
queria chamar vocês para um mutirão. Esse mutirão aqui é um mutirão que, depois que voltar tudo ao normal, provavelmente os eventos vão ser os últimos a acontecerem, vamos dizer. Vai ter que ser de uma forma diferente também. Então a gente não sabe muito bem o que vai, né? Então a gente vai disponibilizar aí daqui a pouquinho para vocês uma conta do PicPay para que vocês façam a doação. A gente abriu uma conta só para esse, vamos dizer, esse fim. E vamos pedindo música aí, galera. É ruim, né, a gente ficar aqui, não tô vendo vocês, né? Um show sem ver a plateia. A uma gêmea, a natureza, quem avisa. Vamos lá. Boa. Uhum. Vamos tocar essas aí. Então vamos lá. Yeah. Esse é com quem eu quero estar. Ela está com ela, a sensação que não tem, não tem igual, não. Ela está, ela nunca ninguém me fez tão bem, não. Pense em alguém realmente especial, alguém sob medida. Pro fã clube surreal FC. Então, queria mandar um abraço para um monte de gente que não vai caber nessa live aqui, mas pra galera da Ilha do Mel, com certeza, Ilha das Peças, Super Agui, pessoal que tá perto da natureza, tem esse prazer, né, de estar confinado com a natureza. E aqui a gente dando esse respiro aqui, a gente dá valor para isso, acho que vai mudar muita coisa na nossa cabeça também, depois disso tudo. E queria mandar um abraço para Portugal, que está ligado aí, também a moçada de Portugal está conectada, pessoal da Suíça também aí. Pessoal, essa é a possibilidade, né, da internet, a gente falar com a galera que está bem longe mesmo, né? Então é isso aí, pessoal, vamos lá. Music! Tava com saudade de vocês aí, saudade de todo mundo. Quando eu volto pra casa,
ver. Quando eu volto pra casa com essa dor, que saudade de você. Quando estou na estrada, mas como é bom te ver. Como é bom quando eu volto pra casa, que saudade de você. Quando estou na estrada, mas como é bom te ver. Quando eu volto pra casa, nada melhor que a nossa casa, nossa terra, nossa cama, nossa comida, família, amigos. Oh, a minha menina, as fotografias, imagens dos momentos bons. Na minha cabeça escuto os nossos sons. Que saudade de você. Quando estou na estrada, como é bom te ver. Como é bom quando eu volto pra casa. Que saudade de você. Quando estou na estrada, como é bom te ver. Quando eu volto pra casa. É isso aí, galera. Vamos tocar mais música. Músicas menores, né? Vamos lá. Matando a saudade. É um monte de câmera, né? É muito legal isso. Eu queria também continuar, reforçando que a gente fez aqui tudo dentro dos padrões aqui, né? De segurança que estão. Então vamos cuidar, galera, e vamos se cuidar, vamos cuidar dos nossos pais, nossos avós e dos nossos filhos. E cuidar da natureza, né? Vamos cuidar da natureza? Então tá bom. Olá. A natureza é tudo isso aí. É com certeza por ela que devemos lutar. A natureza é com certeza por ela que devemos lutar. Lembro de pequeno, sentado na beira do mar, olhando o horizonte, sem poder acreditar. Ó, imensidão, show que a vida faz parte. Eu quero cuidar dessa obra de arte. A natureza é tudo isso aí. É com certeza por ela que devemos lutar. A natureza, ela é tudo isso aí. É com certeza por ela que devemos lutar. Lembro das crianças, eu penso no futuro. Pode ser mais natural, sustentável e seguro. Vou me levantar pela vida, pela terra, pela água, o mar. Essa luta vale a pena, a vida tem que continuar. Oh, a natureza é tudo isso aí. É com certeza por ela que devemos lutar. A natureza é tudo isso aí. É com certeza. Gostei desse espaço aqui. O espaço no sol é aqui, antes de chegar em Campo Largo, né? Aqui do lado esquerdo. Eu espero que a gente em muito breve faça algumas aqui, porque o bacana foi essa área aqui nova que eles fizeram, que tem
justamente um distanciamento bem especial, galera. Tudo foi feito, né? Tudo tá aí, né, galera? Vamos desfrutar a vida. Ainda tem muita coisa boa pra gente viver. Muita meia pra queimar. E cada um aí é parte disso. Vocês que estão aí agora, nesse momento, são parte disso. Caldeira que a vida movimenta. Venha na fogueira, até a próxima estação. Venha na fogueira, na caldeira que a vida movimenta. Venha, venha na fogueira, até a próxima estação. Oh, oh, oh. Chega mais perto, mulher. Um pouquinho esse lugar aqui, assim, tipo, que tal fumar a lua lá, galera? Temos que nos unir enquanto está frio. Temos que nos unir enquanto o sol não vem. Mas ele está lá atrás das nuvens, ele está lá atrás das nuvens, eu sei. Ele está lá atrás das nuvens, eu sei. Chega mais perto. Chega mais perto. Até que a primavera venha com flores. Verão com o sol pra esquentar. Temos que nos unir, não deixar esse fogo apagar. Nós temos que nos unir, não deixar esse fogo apagar. Não. Lenha na fogueira, na caldeira que a vida movimenta. Lenha na fogueira, até a próxima estação. Lá em casa, vai, lenha. Caldeira que a vida movimenta, lenha. Lenha na fogueira. Até a... enquanto o som não vem. Fogueira. Aqui, a gente vai preparar alguma coisa para vocês com todo mundo, mas não todo mundo junto no mesmo ambiente. Vamos... e o Jambi Music, esses são os nossos endereços nas mídias aí. Quero ver o que mais aí, cantos, né? Vamos fazer um canto do Paraná como se tivesse uma fogueira, se ela tivesse acesa. Ela tá ali, mas não tá acesa. Aí. Amigo Guardela e a pó, até na menor.
terra menor do Tibagi. Essa foi dedicada a todos os músicos autorais de Curitiba, principalmente ao mestre da música autoral que nos deixou há pouco, mestre Tatara, né? Agora é uma luz rara que está, às vezes, né? Junto com as estrelas, em Curitiba, _ Tatara, vai estar lá, entre nesse perfil lá, vai estar a galera, uma música de cada, só fera, só músicas. Come on! Ooh, yeah! Whoa, now! Essa é a barca para a Ilha do Mel. Essa é a barca para a Ilha do Mel. Barca para a ilha. Essa é a barca para a Ilha do Mel. Essa é a barca para a Ilha do Mel. Barca para a ilha. Destino, Nova Brasília, praias encantadas, vou pela trilha, o Atlântico Sul, oh, ela é tua filha, a Ilha do Mel, oh, oh, a ilha, forte, velho, velho, fica no batuque da ilha, uh-huh. Olha o sabão, Miguel. Capoeira rima com cachoeira. Essa é a barca para a Ilha do Mel. Essa é a barca para a Ilha do Mel. Ela é tua filha, a Ilha do Mel. Uou. A ilha, no caminho do belo. Vou pela trilha. Virar o farol. Quanto de tempo aí, hein, galera? 20 minutos. Hã? Agora é 18. Daqui a pouco fica escuro aqui. 20 minutos. 20 minutos? Então vamos tocar pedacinhos das músicas, então, pra galera escutar mais músicas, né? Senão vai dar pra tocar só mais umas 3, 4. Então vamos lá. É só uma questão de tempo, galera, a gente vai estar junto. É. Bote pé, se cuide. Vamos lá. É só uma questão de tempo. Era você que eu procurava. Era você que eu esperava. Acho que fui encantado. Olha pra mim, estou apaixonado por você. É, muita mais de berra. Seu sorriso no meu peito, bate no direito, ecoa na minha mente. É, será que você não sente? É só uma questão de tempo.
A conta, vamos lá, vamos ver a conta do PicPay, qual que é. Pessoal, a gente quer fazer um motivo, mas eu acho que seriam cestas básicas mesmo. Deixa eu ver aqui, essa conta, qual é? É Rodolfo Grani, é meu nome mesmo. Eu abri essa conta aqui, PicPay. PicPay é o aplicativo que você baixa ali, é bem fácil de fazer doações. Você pode dar um real, você pode dar cinco, pode dar um milhão, pode dar mil, pode dar 500. Tudo isso, tudo aqui vai ser revertido a dolpho.grani. G-R-A-N-I. Então, rodolpho.grani, tá bom? Galera, tô aqui fazendo... a gente vai comemorar junto também, tá bom? Mutirão, galera, vamos lá. PicPay, é P-I-C-P-A-Y, PicPay. Já tem ali, é bem facinho de fazer. É isso aí, galera. Vamos lá de música. Tira, galera. Why do these people now? Play the reggae music in a jumbo style. Play the reggae music, hey. Tijolo mais massa. Tijolo para construção. Tijolo mais massa. Tijolo para construção. E gare, gare. Pelos canais, né? Também tá de uma certa forma ajudando a gente, participando desse movimento. Não tô escutando nada. Um beijo pro Pedro, um beijo pro Davi, um beijo pra Luana. Isso aí. Pra quem, Beto? A Maria também, beijo aqui. Um pouco aí, vale a pena. Surreal, essa prenda é surreal. Surreal, essa prenda é diferente. Você pintou na minha frente. Eu vivo.
você assim cantando é uma música surreal. Essa praia tá surreal. Surreal. Essa praia tá surreal. Que beleza. Tá surreal. Essa praia tá surreal. Tá surreal. Essa praia tá surreal. Aí pra vocês sacarem qual é o espaço. É muito... Jéssica, valeu Franco, valeu Pati. O apoio aí. Valeu. Obrigado. Quem avisa? Vamos lá. E quem avisa? Ei! Bandida, eu não avisei. Uou, não. Cuidado. Alta tensão, essa menina paralisa. É choque, prende coração, tudo de um piscar. No flash, a flecha pode te pegar. E descontrola a respiração. E não é brincadeira, não é mole, não. Ela pode te fisgar. No flash, a flecha pode te pegar. Diz amigo, é. Quem avisa, amigo, é. Depois não diga que eu não avisei. Amigo, quem avisa, amigo, quem avisa, amigo, depois não diga que eu não avisei. Cuidado, alta tensão, essa menina paralisa, dá choque, prende e fisgar. Não flecha, flecha, pode te pegar. Quem não sabe é. Amigo, depois não diga que eu não avisei. Vai postar que estão em dificuldade no momento aí. Também queria dizer sobre as camisetas, tem vários projetos, várias coisas ditas e quer ver ir para frente. Então, músicas novas em breve. Entre em contato lá, mande o que você achou. E curta também o nosso Por Essa Energia, fazer isso acontecer. Uma que não tocou ainda. Um momento assim meio maluco, né? Tudo à venda aí, né? É tudo à venda? Hã? Qual é o preço? Tudo tem seu preço? Tudo tem o seu valor? Dole uma, dole duas, dole três. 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 Eles dizem rapidamente agilizando. Homem com a cabeça tem que funcionar. 24 horas atrás de dinheiro. Dinheiro, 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 dinheiro pra comprar. Tudo tem seu preço, tudo tem o seu valor. Mas por mais que eles falem, não me convencem, não. Seu dinheiro não compra o meu amor. Não, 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 não compra o meu amor. Não, não, não.
uma, dole duas, dole três. Dole uma, dole duas, dole três. Dole uma, duas, três. Dole uma, dole duas, dole três. Essa vida é um tal de pode ganha, ganha, pode, ganha, pode, ganha. Essa vida é um tal de pede, ganha, pede, ganha, pede, ganha. Um tem tudo, tudo, tudo. Outro não tem nada, nada, nada. Um tem tudo, tudo, tudo. Outro não tem nada, nada, nada. Três, dole uma, dole duas, dole três. Valeu, galera. Presença de todo mundo, do apoio, grande abraço aí pra todo mundo que acompanhou, tá bom? Valeu, Jambi!